Beleza, beleza, galera, eu sou o Alessandro, canal Alessandro Play. Hoje eu trago mais uma live aqui para o canal. Com isso quero que vocês inscrevam-se, deixe seu like, né? Isso é muito importante, compartilhe, que é mais importante ainda para que mais pessoas venham conhecer nosso trabalho. Então é isso, hoje vamos aqui com essa linda empresa aí, ó. Não conhecia, é Viação Brasil, beleza? Vamos fazer uma rota aí, o carro está no Graal, vamos para São Carlos, beleza? No mapa RBR. Para você também que está atrás de promoções, produtos para compras, para revender com um ótimo preço, link na descrição aí, beleza? Vamos lá pro Graal. Estamos aqui no Graal. Já vamos sair, beleza? Daqui a pouquinho vamos sair daqui do Graal. Real Brasil, Viação Brasil, Real Brasil. Coloquei na descrição errado, mas tudo bem. Vamos aqui no Graal de Resende. Pegamos o carro aqui agora. Agora vamos seguir aí. A pintura é linda, né? Vocês também que estiverem chegando vão ver aí na thumb. Pintura top. Vamos deixar de delongas, né? 13 minutos para iniciar a live. Enquanto isso, vamos dar aquela panorâmica aqui.
Olha a andorinha aí, ó. G6. Andorinha. Também tem o. Linda essa imagem, né? Graal de Resende. Três minutinhos para começar a live. Quem chegar, deixa seu like aí. Quem puder enviar estrelas também, envia estrelas, beleza, pessoal? Isso ajuda muito. Também quero fazer uma meta, né? Das doações de estrelas para a gente juntar aí. Pode ser um centavo, pode ser quanto for, 10 centavos, doações aí nas estrelas, R$ 1, R$ 5, não importa o valor. O importante é que vocês contribuem para que a gente possa juntar e comprar um volante aqui para a simulação no ETS, beleza? 17h59, vamos ligar o bruto. Pra ligar o bruto aqui, já vamos sair, hein? Compartilha a live aí com sua mãe, seu pai, seu avô, seu amor, com todo mundo aí, beleza? Essa buzina é top, viu, velho? Eu devia botar essa buzina no 1350. Dezenove, 17h59, vamos sair. O horário é 18 aqui no da live. Esperar mais um pouquinho aí, vai que a galera chega aí, dá um up aí, dá um oi, uma boa noite aí. E vamos iniciar a live, beleza? O Bruto já está aqui ligado. Pintura é show de bola, né, velho? Essa bandeira aí. Isso antes ele é gratuito, beleza? Lá no grupo B4D, apesar que nos meus mods a maioria é tudo do B4D pago. Mas esse ônibus aí pra vocês aí, ó. Ônibus carro gratuito aí. Quem quiser estar adquirindo, só ir lá na página do grupo B4D e baixar o mesmo aí. Carro super top, recomendo. Carro anda bem, não tem defeito, parece até ser um mod pago. Não tem um bug esse carro não tem. Vamos nessa? Vamos que vamos. Lembrando, né? Eu estou dirigindo no teclado. Vamos sair aqui no sapatinho, como diz nosso amigo Gustavo. Vamos que vamos. Vamos já pegar o retorno.
Salve, salve aí, Bruno Arruda. Salve, salve, amigão. Você que está chegando na live, compartilha, beleza, galera? Oxê, vem pra cima de mim assim. Compartilha a live para que mais pessoas conheçam nosso trabalho na humildade, beleza? Esse é o New G7 1200 4x2. Eu não sou muito um fã de ônibus 4x2, né? Ônibus não, carro 4x2. Mas esse New G7 aqui tá top, viu? Tomei com. Aí sim, hein? Tomei café com pão, café e manteiga agora há pouco. Aí sim. Tá abastecido. E aí, esse carro é bonito ou não? Jacupiranga. Silêncio total dentro do carro, né? Show de bola esse mod, viu, velho? Você ouvir aqui, você tem que botar o headset. Tá mandando fazer essa convenção aqui mesmo.
Agora só vamos. Silêncio total, cara. Eu tô ouvindo, né? Agora, pra vocês que estão na live aí pra ouvir o carro, acho que vocês têm que colocar um headset, viu? Pra você ouvir o som real do motor aí. O motor não, né? Que o motor tá lá na traseira. Não tem, obviamente, ninguém vai ouvir. Só o trepidar mesmo do carro. Fazer uma rota diferente hoje aqui. Estamos no mapa RBR. Hilton Conceição, salve rapaziada, salve, tudo bem? Uma boa noite a todos, salve Hilton, salve, salve meu querido. Muito obrigado pela sua visita aí, mano. Tô ligado que você acompanha todos os vídeos, acompanha todas as lives aí. De boa, tô na área. Já viu o carro da vez hoje? Carro da vez hoje é um carro gratuito aí. No mais, de lá do grupo B4D, agora um carro top, vocês viram na thumb aí, um ônibus show de bola. Show mesmo, pra mim, show de bola esse carro. Dando aquela moral, valeu cara, pela moral, valeu. Tá o carro aí, ó. Real Brasil, beleza? Tamo rodando aí, ó. Muito obrigado mesmo pela moral, amigão. Tamo junto. E eu vou dar uma buzinada pra todo mundo que tá na live aí, ó. Aquela buzinada do G7. E só vamos. Aquela transformada pra galera que tá na live aí, ó. Um abraço, pessoal. Deixa eu ir pra cá pra eu ficar cambaleando. É sim, top, mano. Eu não sei se eu fico dentro do carro, eu não sei se eu fico fora. Na interna ou na externa. Porque o carro é top, velho. Vamos parar aqui no grau aqui do outro lado aqui, ó. Nós vamos pegar uns passageiros aqui, beleza? Vamos pegar uns passageiros aqui e eu vou ajeitar aqui um pouquinho alguma coisa aqui na live. Pera aí, rapidinho. Vamos parar aqui no grau aqui, ó. Vamos pegar aqui uns passageiros. Opa, é aqui mesmo? Ah, é aqui. Esse é desse lado. Liga logo o alerta aqui. É daquele jeito, migão. Olha os cometa aí, ó. Os cometa tudo na área aí, ó. Grau, pessoal, rapidinho. Só para pegar alguns passageiros aqui, beleza? Desligar aqui o carro. Enquanto isso, vou pegar a água também. Estacionando direitinho aqui, ó. Estamos virando um motorista profissional aí, hein? Na área. Rapidinho, vou só pegar a água aqui. Para não ficar aqui de bico seco. E já vamos seguir nossa viagem, beleza, pessoal? Rapidinho, vou só pegar a água aqui de verdade.
Vamos que vamos. Bota embaixo, pô, aí mesmo. Não, em cima mesmo, tanto faz. Só não pode botar no congelador. Vamos que vamos. Pegamos passageiros, vamos nessa. Essa buzina é top, viu, velho? Poxa, um já saiu daqui, o outro foi? Ah, não. Pintura top demais, viu, velho? Acho que é porque envolve a cor do nosso país, né, velho? Top, top. Muito show de bola. Real Brasil. Eu não conhecia essa empresa, hein? O carro parece que tá rebaixado, velho. Topzera. O ônibus é show, o carro é show, show de bola. Mostra dentro, Wesley Santos, mostra dentro. Vamos dentro, Wesley.
Aí sim. Tá top, velho. Esse mod é gratuito, beleza? É lá do grupo B4D. Muito top. Dentro, a galera sabe que dentro eu já piloto melhor, né? Dentro, por fora, deixa só pra vocês verem a paisagem, né? Vocês verem aí a rodovia. E aqui por dentro fica mais realista, né? A condução. Jéssica Renan, salve! Segue a gente aí, Jéssica. Tô vendo que ainda não segue, então segue a gente. Não paga nada não. A seguir não paga nada, pessoal. Quem puder também contribuir com as estrelas ou então com doações aí pelo Streamlabs, né? É mesmo, rapaz? Que freio é esse? Qatar, a empresa? Muito obrigado, pessoal, pela presença de todos. Um beijo no coração de cada um aí, beleza? Só vamos. Silêncio total. O carro é bem acústico por dentro. Quem não viu por fora, vai ver agora. Precisamos parar em um posto, hein?
Vamos então abastecer a máquina. Que é, rapaz? Ela já tá atrás doutrinando pro caminhoneiro. Fala, meu irmão, tenha paciência aí. Seu Mercedes aí. Qual foi, motoqueiro? Vai beirando a estrada aí, já foi. É brincadeira. Eu que não vou ficar aqui esperando ele. Era pra segurar, né, velho? A serra aqui é. Muito real o jogo. Valeu, Wellington. É sim. E a gente tem que fazer, né? Com que pareça é muito real, velho. Fazer a brincadeira se tornar real, né? Porque muitos, né, Wellington, muitos brincam, faz a brincadeira, como eu já vi muitos por aí, tipo, virou bagunça, né, o ETS, né? Você é baiano? Sim, sou baiano. Sou baiano, pô, de Salvador. Muita gente aí pega o ETS2, pô, faz bagunça, então, nós que somos um pouco mais detalhista, temos que reconhecer um pouco o que a galera gosta e o que você gosta também de fazer. De fazer um pouco o jogo, aquilo que você queria que fosse na realidade, né? A gente tenta fazer o máximo aqui na nossa brincadeira aqui diária aqui. Seja aqui ou no YouTube, nas gravações. Além que agora eu posto os vídeos do YouTube aqui também, né? Eu posto o vídeo no YouTube de pedido de viagens e aqui também. Ah, o Wellington também? É, conterrâneo, meu conterrâneo. Você tá morando aqui em Salvador? Eu sou aqui, velho. Então você é barril. Márcio! Salve, Márcio! Vai, meu salve! Diariamente, diretamente de Fortaleza, Ceará. Valeu, mano. Salve pra Fortaleza, Ceará. Outro dia, Márcio, fizemos uma live, não sei se você tava. Não sei de onde foi, não sei se foi Brasília, Fortaleza com a Guanabara, não é isso? Que roda aí. Aí fizemos uma live aí de Brasília pra Fortaleza. Ceará. Muito obrigado mesmo, pessoal, a contribuição de vocês aí estarem assistindo, prestigiando minha live aí, cara. A minha live não, a nossa live, né?
Porque a live não é eu só, é vocês que fazem a live, compartilhando. Eu já peço, né? Aquele que estão gostando aí da live, que compartilhe, para que mais pessoas venham curtir nosso canal e conhecer meu trabalho aqui nas redes sociais e no YouTube também, que está na descrição do vídeo, beleza? É, tem aí quem não conhece meu canal no YouTube, clica aí, ó, no link, na descrição aí, ó, tem aí ver mais. E aí você vai lá diretamente pro meu canal no YouTube, inscreva-se lá para estar vendo também o que eu posto lá por lá. Lá diariamente, beleza? É, não, tô em São Paulo. Ah, tá, mano. Velho, meu pai é carreteiro. Ah, nós tá aqui em casa. Mas no fim de ano, tá aí pro carnaval. Aí sim. Aí sim, mano. E aqui a gente faz essa brincadeira aqui, né, Wellington? Não só pra Wellington, como pra todos aí, né? A gente tá aqui fazendo nossa brincadeira aqui diariamente. É a simulação de ônibus e caminhão. E em respeito também aos caminhoneiros. Porque vou te falar uma coisa pra vocês. Tem um canal no YouTube que é. Esqueci agora. É Vida de Caminhoneiro? Não, esqueci aqui agora. Infelizmente, esqueci o nome do caminhoneiro. Ele faz lives ou faz vídeos. Então, outro dia, velho, ele postou um vídeo para a galera da comunidade que faz vídeos de simulação no simulador aqui, como no ETS, a parar de bagunçar, né, velho? Dar aquela de asa, fazer coisas que não existem na realidade. Porém, ele não sabe que tem pessoas que fazem isso, né? Só que a gente somos a minoria, né? Muitos aí que querem que o jogo torne-se um pouco mais real. Então quem faz o jogo parecer real somos nós mesmos, né? Que compra os mods, que traz as lives aqui, procura sempre estar trazendo de uma forma diferente para vocês. Porque eu digo a você, eu não critico ninguém, mas eu não gosto de ver live que o cara tá. Ali na live, o cara dando queda de asa nos caminhões. Pra mim, isso é uma falta de respeito com os caminhoneiros, beleza, pessoal? Isso é só o que eu acho. Nada contra quem tá dando queda de asa. Eu falo a falta de respeito. Porque, queira ou não queira, a gente tá induzindo, né, algo aqui, mesmo que seja um jogo. Mas a gente induz. Sendo aqui, quem assiste meus vídeos e minhas lives sabe, eu não sou de ultrapassar sinal, eu não sou de ficar em cima de faixa. E outra coisa, pessoal, eu faço a direção aqui no teclado, para quem não sabe. Eu botei uma enquete aí, né? Enquete não. Eu botei uma meta aqui no canal para a galera doar estrelas, para eu juntar a grana. Pode ser R$ 1 que vocês doarem, pode ser 1 centavo, pode ser 5 centavos, 10 centavos. Aí nas estrelas, ou então na descrição aí, tem um link de doações, que é também seguro. Tudo é seguro aqui no Facebook, né? Para que eu venha juntar, né, essa grana, que no momento eu sou desempregado, para a gente tá o trem. Para a gente estar adquirindo, quem sabe, um volante aí. E para ficar melhor ainda a nossa brincadeira aqui no canal, beleza? Então, desde já, sempre vou agradecendo a todos. Aqueles que procuram estar assistindo nossas lives, compartilhando. Pô, cara, isso nos incentiva gradativamente. E para vocês que não sabem, isso aqui para mim, isso aqui é uma terapia, sabe, pessoal? Isso aqui para mim é uma terapia. É um DD 1800, pera aí. Um DD Paradiso 1800. Ao que tem um sonho de ah, um DD, ah, um sonho, ah, tem que tocar habilitação. Ah, entendi, vai. Entendi. É, o DD é top, velho. Eu só piloto DD aqui no jogo. Eu sei dirigir, mas não tenho habilitação. Não sou habilitado. Tem que tirar a habilitação.
Você vai, velho, vai conseguir dirigir sim. Isso é coisa fácil, coisa pouca. Tudo, coloca Deus na frente que tudo acontece. Eu, na verdade, velho, tu pediu pra colocar na câmera interna, mas eu prefiro dirigir assim, que eu fico mais simulando, né? Às vezes eu coloco na externa, pelo fato da galera chegar e querer ver o carro, né? Mas eu prefiro aqui, que aqui eu simulo melhor, não bato, eu me sinto mais seguro, mesmo sendo um ônibus. Que você sabe que caminhão tem articulação, né? Caminhão não, é carreta. E o ônibus não tem articulação nenhuma, ele é comprido e você tem que saber fazer as curvas. Mesmo sendo no jogo, você tem que saber fazer as curvas, antecipar, né? Antecipar o movimento. Ou antecipar ou atrasar o movimento, que o ônibus é bem diferente. Mesmo no jogo, há diferença. Eu não sei se quem é os caminhoneiros aí, o Elito mesmo, pode me dar essa dica aí, ou tá falando a verdade, se eu tô mentindo. É, tem a diferença nas curvas, o modo de estacionar. O ônibus é bem diferente. Muito diferente o ônibus. Vários DD passando aqui. É, muito diferente, é isso mesmo, velho. Aqui no jogo mesmo, eu digo a você. Aqui mesmo, aqui agora, ó. Nessa curva aqui, ó. Se você tá em um ônibus, você tem que botar a frente dele bem beirando ali o guarda-reio ali, ó. Senão o carro que vem pega na sua traseira, pai. Mesmo sendo jogo, a gente começa tendo noção. E os retrovisores nos ajudam bastante, né? Mas eu ainda quero. Meu sonho é jogar aqui, velho. Deus me dê condições aí, me dê um trabalho. É de eu conseguir jogar aqui com o volante, beleza? Aí sim, velho. Aí eu vou. Porra, aí eu vou deslanchar. Aí eu vou achar top demais. E eu gosto dessas estradas assim, ó. Mão duplas assim, eu gosto, velho. Eu gosto bastante. Eu acho mais difícil, então. O que é difícil é prova que você é para obter mais atenção. Então, esse modo difícil aqui, ó, de você estar em mão duplas, saber dividir tudo certinho, pô, isso aqui eu gosto. Eu gosto mais disso aqui do que uma pista com as duas faixas normais. Eu prefiro assim. A menos aqui eu tô vendo dificuldade do trânsito, na qual você tem que saber dividir aqui mesmo. Olha aqui, um material de trabalho ali no meio do caminho, um resto de trabalho de construção ali, eu não sei, e aí você tem que tirar um pouquinho para poder dividir aí, mesmo sendo um jogo. A gente já vê já um pouco da dificuldade. Mas você vai conseguir o volante, se Deus quiser. Valeu! Vai te ajudar, valeu, mano. Deus vai sim. E a live, como é que tá pra vocês, pessoal? Tá leve? Tá travando? Como é que tá a live pra vocês aí? Me dê uma dica aí. Me dê um feedback, na verdade. A live tá boa aí pra vocês aí, por favor? Tá travando alguma coisa? Tá de boa? Só me fala aí. Só isso mesmo. Só pra eu ter ciência como é que tá a live pra vocês aí. Qualidade tá boa? Pra mim tá ótimo, disse o Wellington. Valeu, mano. O cenário é lindo, né, velho? Mesmo no jogo, cada vez que eu jogo, a gente vê que os detalhes, né, são
E eu jogo no teclado, pessoal, ainda manual, beleza? Eu vou estar depois fazendo umas lives aí, ou então um vídeo com teclado. Vocês verem o modo que eu dirijo. Eu dirijo com teclado e é manual. É shift, é marcha alta para frente, na marcha alta. É control, é marcha baixa reduzida, né? E eu uso a seta. É muito lindo o cenário. Isso, Wellington. Verdade, muito lindo. E aí, velho, quando você assiste uma live, né, que mesmo sendo um jogo, a gente vê, ó, a rota aí, ó, a rota que faz linha Salvador, Aracaju, Maceió. Carro da rota passou ali, eu gosto muito da rota, ô, velho, admiro pra caramba. Já fiz algumas viagens com a rota. E aqui no jogo também, quando faço rota, viagens com ônibus que eu já viajei, eu me sinto orgulhoso. Uma rota, Águia Branca. Marco Polo 3 passou ali. Deixa o like na live, pessoal. E sigam também nosso canal aí. Nos ajude aí. Vamos bater a meta aí de 1.000 inscritos aí. Vou sair daqui. Aqui já já eu volto. Valeu, mano. Tranquilo. Vai lá. Fica na paz. Só vamos. Pera aí, rapidinho, só tirar a água do filtro aqui, rapidinho, pessoal. Opa, vamos lá.
cenário aqui tá lindo demais, velho. Aqui o caos não pode quebrar aqui, no meio do nada, tem nada. O freio. Tem freio não, pai. Rapaz, esse carro não tem freio não. Subindo a serra e avante. Poxa, hein? Faixa contínua. O maneiro passou, velho. Do jogo, hein? Dupla faixa contínua. Nossa, velho. Isso aí. Irresponsável, hein? Sem paciência.
Caraca, quase eu mato o motoqueiro. Cara, esse ônibus tem freio não, pai. Rapaz, o carro não tem freio não. Vi de onde virou ali, foi. Onde bateu ali. Boa noite, Rodrigo. E aí, mano, beleza? Boa viagem. Chegando agora do serviço, valeu, mano. Já chegou, já deu like, já tá de boa, valeu mesmo. Tranquilo. Tomar um banho, dar uma descansada, ficar um pouco com a família. Valeu. Boa noite, meu amigo. Valeu. Tranquilo. Tamo junto sempre, viu? Vixe. Olha a brilhosa águia branca.
preta essa aqui é.
Essa aí, caçambeiro. Rapaz, dirigindo assim, atento na pista, chegar os olhos aqui piscou. Piscou não, deu sono assim, rápido. Deixa eu ficar ligado aqui no trânsito. O sistema é bruto. Kleber Reis, Pratique Reis. Boa noite, meu querido.
Olá, ele. Lá ele, né? Tô indo pra São Gonçalo dos Campos. Tô indo pra São Gonçalo dos Campos. Avisa aí seus parentes aí que vou passar por aí. Avisa a bombinha. Avisa a bombinha que vou passar por aí. Avisa a bombinha que eu fui campeão com um time desconhecido na Liga dos Campeões. Fui campeão com um time fraquíssimo na Liga dos Campeões. Foi difícil, mas fui campeão. Tá aí gravado aí para quem quiser ver. Um time que eu nunca nem vi. No nível Ultimate ainda, o nível mais difícil do FIFA. Esse level é desbloqueado. Bombinha, você sabe. Já pegou, meu querido. Já pegou. O negócio é só eu falar com os caras no grupo, ele vai ver. Ah, se é naquela época ali, ele ia chorar. Mas eu vou encontrar Besso, eu vou resenhar com Besso. Você viu o canal de Bombinha, velho? Quem é Bombinha? Vou passar o vídeo dele. Bombinha, bombinha do Wi-Fi. Cara, preciso urgente de um posto de combustível. Meu combustível já era, hein? Meu combustível já era. Vai ser urgente chegar no posto. Já tá perto de chegar no destino, 180 km. Rapaz, esse Kleber não vale nada, bombinha. Que isso aí, rapaz? Meu Deus! Rapaz, eu tive que desviar, velho. Eu não vi. Ah, rapaz, que foi isso aí? Só me restou isso aí. Caraca, me pegou de surpresa ali agora, pai. Meu Deus, preciso de um posto de gasolina. Urgente, bicho. Já tô chegando em São Carlos, mas acho que tem um posto aqui na frente. Meu Deus, acho que não vai dar não, velho. Tem posto de gasolina lá na frente. Caraca, velho. Não sei se vai dar não, viu?
Eita, dá pra entrar ali. Agora já foi, bombinha. Entrei no lugar errado. Entrei na via errada, pai. O carro vai parar. Vai parar. Bombinha é uma onda, meu Deus, pois é. Deixa eu parar logo aqui, velho. Que eu vou precisar do serviço. Eu vou precisar vir aqui, ó. É, botou um pouquinho de combustível ali. Porra, é essa, velho? Eu desliguei aqui pra não gastar combustível. O carro tá ali. Preciso chegar aqui. Tô sem outra pista. Que pista é essa? Eu tô na pista contrária, parece, velho. Ah, pai. É contrário. Tem que ir lá pro posto, velho. Tô sem combustível. Vamos ter que dar uma roubada aí na câmera zero, velho. Aqui, ó. Não, cadê o posto? Ah, velho. Tive que dar uma roubadinha aí na câmera zero. Porque senão a gente. Sem combustível, irmão. Caraca, senão a gente ia ficar na mão de novo. Infelizmente tive que dar uma roubadinha na câmera zero.
Oxi, rapaz. O cara jogava acima de mim, que louco. Esses NPC, não sei não, bicho. Bora, NPC. Ah, meu irmão. Vou dizer, viu? A gente vem numa condução massa. Aí os NPC só saem pra atrapalhar a gente. Socorro, meu Deus.
Natalício, boa noite, meu querido. Salve, salve, boa noite. Seja muito bem-vindo aí. Mais uma live aí, cara. Tá chegando no finalzinho, mas tá valendo. Daqui a pouquinho estamos chegando em São Carlos aí. Faltam 45 km. Mas já deixa o like. Que fortalece legal aí. Ou compartilha também. Fazer uma parada aí no grau aí para a entrada, né? E saída de passageiros também. Vou colocar uma vaguinha aqui. Aqui é coisa rápida. Basicamente aqui é o grau de São Carlos, né? Entrada e saída de passageiros aí, pessoal. Graal de São Carlos. Já vai sair a coisa rápida. À noite, tá vendo aí mais o gráfico mais do carro. Mas já vamos sair já.
Isso aí é pra um buraco. É, na transmissão Brasil, é. É, a Transbrasil, é. Pro Uno, velho. Uno dá pra com brincadeira, rapaz. Rapaz, ele sai e volta. Eu não entendo. Nós estamos chegando aqui. A Guanabara na nossa frente aí, ó. São Carlos. Real Brasil.
passageiros aí, tudo aguardando aí para ver seus entes queridos aqui em São Carlos. E aí, velho? Esse trânsito anda, né? E o caminhão bateu ali. Agora é que tá. Já que tem um carro aqui, não dá nem pra subir aqui pra. Senão ele também vai ficar esperando a noite toda. Vou ver se dá pra mim aqui. Vai ter um carrinho pequeno bem ali. Aqui dá pra gente passar aqui, ó. Ó, o caminhão dá pra ele puxar. Se ele vir pra cá, dá pra ele puxar, ó. Aí parou o trânsito todo da cidade. Chegamos, pessoal, São Carlos. Portanto, chegamos aqui em São Carlos. Tudo tranquilo, viagem segura e tranquila. Quero agradecer a todos aí que aqui assistiram essa live, que aqui estiveram até agora. Muito obrigado aí.
Beleza? Muito obrigado a todos, de verdade. Vou deixar agora o finalzinho da live com a música do canal. Valeu! E eu fui. Fui, fui. Think this way, but you're making me.